Sonic começou a se transformar em Homem-Aranha. Seus olhos ficaram castanhos. Seu cabelo mudou também. Que estilo fofo! Yes. Homem-Aranha apareceu na frente dos espectadores em uma nova roupa de super-herói. Complete com uma máscara. Vamos precisar de tecido vermelho. A transformação está concluída. O que aconteceu comigo? Tudo que eu me lembro é que meu nome é Peter Parker. Que gatinho fofo! Essa foi fácil. Ah! Ladrão! Hã? Me devolve a bolsa! Ai, ele fugiu! Oh, não! Help! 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 Pra onde ele foi? Por ali! Vou te ajudar! Para! Você não pode fugir de mim! As teias o pegaram. E o bandido teve que parar. Então os policiais vieram. Obrigado! Bom trabalho, amigo! Os bandidos tiveram o que mereceram. Thank you. Há um brilho estranho vindo de um ovo mágico. Vamos ver quem tá coberto de teias de aranha. Dolly! Ela precisa de roupas. Faça uma gola alta de tecido atlético branco. A parte inferior do seu macacão é feita de tecido atlético preto. Perfeito! Uau. Há um capuz atrás de sua cabeça. Em vez de tênis, nossa heroína está utilizando sapatilhas de balé. Ela é muito elegante e graciosa. Ela pode andar perfeitamente e silenciosamente. Existem lendas sobre os poderes da Mulher-Aranha. Todos os nova-iorquinos a amam. E aqui está um novo trabalho para ela. O gato subiu muito alto e não consegue descer. Salve o meu amiguinho fofo! Huh? Let's go. Imediatamente fui ver o que estava acontecendo. Socorro! Shh, bebê, calma, eu vou te ajudar. Um momento. O gato voltou ao seu dono. Yay! Obrigada. O outro lado da cidade também precisa de ajuda. De repente, uma força desconhecida transportou a Mulher-Aranha para uma dimensão diferente. Hey! Para uma Nova York alternativa. Não pode ser. Homem-Aranha? Ninguém sabe que eu existo. Quem tá no telhado da casa ao lado? Não pode ser. É você! Eles estão destinados a ficar juntos. Agora nós temos dois super-heróis. Um novo capítulo em sua vida está prestes a começar. O bebê definitivamente se parece com alguém. Uau! Uma fralda vermelha com uma estampa de aranha. E o outro bebê tem uma fralda azul rosa. São três filhos? Isso é interessante. Homem-Aranha está apoiando sua parceira. Você tá pronta pra ver os bebês? Ai, é tão emocionante. Ele se tornou pai de três gêmeos. Ai, eles são tão fofos. Quase esqueci. Mamãe, sente-se. Querida, nos tornamos pais. A Mulher-Aranha pegou os filhos em seus braços. E o Papai-Aranha os levou pra casa. Parabéns. Bye. Havia um velho pó compacto em algum lugar na nossa bolsa de maquiagem. A boneca não se importaria de olhar no espelho. Desenhe teias de aranha azuis. Colhe uma tela com escalas. Cloudy skies with flurries today. Mamãe estava comendo cachorro-quente. Ela comeu um, depois comeu mais um, até o prato ficar vazio. Ai, finalmente estou cheia. Você deveria estar com bastante fome. Eu preciso de muita energia para as minhas aventuras. Mas eu quero me manter saudável. Espero ainda poder me mover tranquilamente. Vamos ver... Olha para a balança! Peter decidiu fazer uma brincadeira e subiu na balança. Não pode ser! A balança está quebrada. Ah, você! O que tá na balança não importa, fica tranquila. Pum!
enfeites de Natal separados em meias esferas. Cole-os um no outro. Corte 3 colchões de espuma de borracha. As peças do limpador de cachimbo vão nas laterais. O berço triplo é decorado com aranhas e teia de aranha. É o lugar certo para dormir bebês incomuns. A jovem família entendeu que as crianças não têm onde dormir. Espera um minuto. Eu vou procurar numa dimensão diferente. Um berço, sim! Oh, não. Você me entendeu errado. Eles tiveram que devolver o primeiro, mas o segundo ficou perfeito. As crianças e os pais adoraram o berço triplo. Agora as crianças podem brincar juntas. Pinte um molde de plástico de vermelho. Remova a tampa. Croissants e bolachas vão aqui. Essa lancheira é perfeita. O Homem-Aranha decidiu organizar um piquenique para sua namorada. Você pode abrir os olhos agora. Surpresa! Uau! Um piquenique romântico. Vamos fazer uma pausa na nossa vida familiar habitual. Uau! Tem mais! Aqui está um buquê. Oh, minhas flores favoritas. Eu trouxe alguns doces. Eu gostaria de alguns. Oh, tá prestes a chover. Corre! Não se preocupe. Eu pensei em tudo. O Homem-Aranha fez um dossel com teias de aranha. O mau tempo não pode arruinar as vibrações românticas. O piquenique continua. Yes. Vamos precisar de uma peça de borracha de um chaveiro. Um par de capinhas vai nas laterais. Decore a camada adesiva com glitter. A máscara é presa com uma tira de papel de espuma. Querida, eu preciso fazer alguns recados. Você pode ficar de olho nos bebês? Claro! Bye. Isso é grande coisa. Tudo estava indo muito bem até que uma das crianças sofreu um acidente. Eca! Tá na hora de trocar as fraldas. Eu preciso de uma máscara de gás. Isso vai aqui. Pronto, conseguimos. Mas assim que o papai terminou, era hora de trocar as fraldas das outras crianças. Salvar a cidade era bem mais fácil do que isso. Faça um liquidificador com pedaços de plástico. Cubra com um tubo transparente. Decore o dispositivo com inserções brilhantes. As crianças ficaram com fome, mas o papai só encontrou repolho na geladeira. Bom, vou colocar no liquidificador. Mas algo deu errado. O repolho acabou por toda a cozinha. Não! Mamãe já está aqui! Peter, houve algum furacão verde? Eu tava cozinhando. Limpa isso, eu vou alimentar os bebês. Eu posso fazer isso. Um minuto depois, a cozinha estava completamente limpa. Yes. Você fez um ótimo trabalho. Corte um molde de meia esfera. Um canudo servirá como suporte para garrafas. Adicione um botão e uma tampa de um cilindro transparente. Garrafinhas com comida para bebê estão sendo aquecidas no interior. Amor, desculpa. Hoje eu tenho muito trabalho a fazer. Dê um pouco de leite às crianças se elas começarem a chorar, beleza? Ok. Assim que a mamãe saiu... Bom, o leite está na geladeira. Precisamos aquecê-lo. Peter colocou uma panela no fogo, mas ele se distraiu. O leite transbordou. Eu vou ter que pedir um aquecedor. Vai resolver todos os meus problemas. Olá, eu gostaria de um aquecedor, por favor. Thank you. As garrafas ficam aquecidas na temperatura certa dentro do aquecedor. Todas as crianças estão felizes e alimentadas. Querida, eu fiz algo! Uau! Ótima ideia! Yay! Você é tão esperto. O que vai acontecer com esse pedaço de massinha de modelar? Ele se transformou numa pequena babá eletrônica.
agora fica mais fácil vigiar as crianças. Os pais aranha estavam assistindo as crianças brincarem. Meu senso de aranha alertou. Alguém precisa de ajuda. Socorro! Um dragão nos atacou! Peter, precisamos salvá-los. Mas não podemos deixar as crianças sozinhas. Não se preocupe, querida. Eu tenho algo que podemos usar. Veja, podemos usar uma babá eletrônica para ouvir as crianças mesmo quando não estamos lá. Deixa uma aqui e eu levo outra. Ok. Vamos lá. Dragão! Sua criatura maligna! Você arruinou o tempo das pessoas no parque. Eles atiraram as suas teias. Ah, o dragão está derrotado. Pronto. Como estão os bebês? Eles estão rindo. Tá tudo bem. Nós conseguimos. Somos super pais corajosos e pais super atenciosos. Como transformar uma boneca em Homem-Aranha? Remover a maquiagem não vai ser suficiente. Um boneco menino vai ser perfeito para esse papel. Vamos fazer uma fantasia de super-herói para ele. Contorne as peças em tecido esportivo vermelho e azul. Ai, são tantos! Conecte as peças vermelhas e azuis. Tá pronto! Prenda o traje com velcro. Ai, eu não vejo nada! Desenhe um par de olhos. Há teias de aranha por todo o traje. E um logotipo de aranha decora o peito. Luvas vermelhas vão proteger suas mãos. Contorne uma palmilha em papelão denso. Adicione papelão de espuma. E os sapatos de super-heróis estão quase prontos. Laço de gravata. Um colete jeans bagunçado se encaixa perfeitamente. Os ombros são cobertos de tachinha. Um moicano feito de tachinhas? Isso é único! O Homem-Aranha vai restaurar a justiça na cidade. Eu vou ler sobre algumas novas aventuras de super-heróis. Ashley deitou-se para ler e começou a adormecer. Ela sentiu. Enquanto ela dormia, algo estranho estava acontecendo. Que luz estranha. Não pode ser. Aquele é o Menino Aranha? O que ela estava lendo? Nada mal. Ela é fã do meu pai. Eu posso ver nos cartazes. Bom, vou deixar pra essa menina uma foto de super-herói como lembrança. Vamos tirar uma selfie. Quando eu dormi, não me lembro de nada. Ashley encontrou a foto Polaroid. Não posso acreditar. Eu ainda tô sonhando. Essa linda boneca morena vai se transformar em Venom. Faça peças para uma fantasia de tecido atlético preto. Se encaixa tão bem. Só precisamos desenhar símbolos especiais de Venom no peito. Um cinto brilhante completa o visual. Adicione decorações. Não vire tão rápido. Pequeno trapaceiro, você nos assustou. O simbionte dentro tá transformando a garota em Venom. Mas o bem sempre vence. Ela tá fazendo uma pausa entre as aulas. Ela precisa se preparar. É tão confortável debaixo dessa macieira. De repente, uma maçã madura caiu. Pum! Bem na testa dela. Estamos sob ataque. Ela nem sempre consegue se controlar. No calor do momento em que o simbionte aparece. Tome isso, maçã. Delicioso. Ops, todas as frutas da árvore. Uma garota estava passando. Não é legal jogar lixo no chão. Ei, espera um minuto. Monstro! Hey. Você poderia ser gentil e pegar esse pedaço de papel. Não gosto de repetir. Obrigada. Desculpe, por favor. Eu não fiz isso de propósito. Okay. Eu vou resolver. O que você faria sem mim? Apesar de seu lado sombrio e de simbionte irritante, ela tenta ser educada. Passa uma guitarra legal de isopor. Pinte de vermelho. Adicione o braço e a mão. Puxe algumas cordas. Vamos ter um show? O Homem-Aranha é rebelde. Ele mora no quarto ao lado de Veneta. É hora de acordar esses nerds. Aumenta o volume. Uma guitarra elétrica no volume máximo é uma arma assustadora.
As paredes estão tremendo. Ai, eu odeio Homem-Aranha. Eu queria ler em silêncio. Veneta ficou brava. Faça fones de ouvido com a metade de uma bola. Adicione palavras e desenhos. Propriedade de Venom. Um arco para conectar os fones. Um cabo fino com um plug de arame envia o som dos gadgets para o acessório. Você pode ouvir qualquer música neles sem incomodar as outras pessoas. Ok, eu tenho um truque na manga. Fones de ouvido. Venom os coloca, mas eles não são a prova de som o suficiente. É isso, eu vou ter que ir no vizinho. Toc, toc, por que você tá com um som tão alto? Toma esses fones de ouvido. Uau, que generoso. Obrigado. O Homem-Aranha os conecta na guitarra. Agora ele é o único que ouve. Yeah, rock and roll! Eu vou poder arrasar e a minha música não vai mais incomodar ninguém. Agora a Veneta pode facilmente desfrutar o seu livro. O Homem-Aranha trouxe os materiais e pediu para fazer um skate. Como você pode dizer não a ele? Peças estampadas e detalhes em papelão se transformam num skate. Podemos tirar as rodas desse carro. Puxe o porta-joias e prenda pela parte de trás. Vamos levá-lo para o parque de skate. Johnny está praticando truques em rampas. Não é fácil para um novato fazer isso. Ele não consegue fazer um dos truques. Ah, cair dói tanto. Quem é? O Homem-Aranha para o skate. Ei. Levante-se, amigo. Thanks. Pegue minha mão. Você tem um skate tão legal. Wow. É claro. Vou te mostrar. Olha só alguns truques. O mais importante é a prática. Você pode ficar com ele. Sério? Obrigado. Wow. Retire a rede de uma peneira. Isso vai proteger o rosto durante a esgrima. Apare as laterais. Prenda no pescoço com uma fita na parte de trás da cabeça. Faça a arma de esgrima. Um palito, um cabo curvo e um cabo de cristal. Essa é uma arma nobre. Ela está aqui para sua sessão de treinamento. Ela sempre carrega sua bolsa com os equipamentos. Ela tem a sua máscara e seu florete prontos. Vamos lutar! Ataque após ataque! Defesa! Ataque novamente! Recue! E pare! Oh, o florete dela caiu! Sparing vai ganhar! Ela ficou brava. Ela usou sua longa língua para derrubar seu concorrente e está comemorando sua vitória. Você não pode fazer isso, não é permitido. Hey. Desculpe, por favor, eu não gosto de perder. É difícil para mim controlar as minhas emoções, mas eu tô aprendendo. Recorte a moldura para um violoncelo de isopor. Faça o polimento das bordas. Há uma capa de papelão no topo. Uma varinha mágica criou um headshot elegante. Pinte junto com o que está embaixo dele. Faça o acabamento na parte inferior. Puxe as cordas. Que som lindo! Há muitas pessoas no salão do concerto. Venete está participando do concerto. A musicista mal havia acabado de afinar o seu instrumento quando alguém lhe trouxe uma guitarra. Eu vi essa guitarra em algum lugar. O Homem-Aranha está rindo. Desculpe, estamos tendo algumas dificuldades. Já posso tocar? Faça um buquê de rosas do jardim. Faça um arranjo de flores inteiro. O papel texturizado vai servir como capa. Amarre com uma fita e divirta-se. Teias de aranha? O Homem-Aranha está planejando se tornar um florista? Apenas para uma pessoa. Ele está hipnotizado pelo show de Venete. O seu tocar é tão cheio de paixão e o público adora. Foi fantástico! Veneta, você é tão talentosa! Obrigada. Isso é tão legal da sua parte. Remova uma cúpula rendada de um guarda-chuva de brinquedo antigo. Use tecido atlético preto. É melhor pro Venom. Adicione um pináculo ao topo e decore com um cordão vermelho. Agora o mau tempo não vai mais nos impedir de nos divertir. Veneta adora ir ao parque, ficar sozinha com seus livros. Alguns pássaros sentaram-se em seu banco. Vocês querem me avisar sobre algo? Ah, sim! Olha, tá começando a chover! Tá ficando mais e mais forte!
Felizmente, ela pode fazer qualquer coisa com o seu slime. Esse guarda-chuva vai nos proteger. Pássaros, venham aqui. Vamos nos esconder da chuva juntos. Apare canudos. Adicione meias miçangas metálicas. Strass pretos parecem melhores. Pulseiras da amizade são uma boa maneira de fazer alguém feliz. Veneta e Patrick estão almoçando em um café. Após o show, eles passaram muito tempo juntos. Veneta, feche seus olhos. Nada de espiar, hein? Okay. E ele lhe deu uma surpresa. Uma caixa com pulseiras da amizade. Isso é tão fofo. Ai, valeu. Agora eles são amigos pra sempre. Toca aqui. Escolha feltro azul. Desenhe contornos. Nossa, virou um bolso de mochila. Adicione uma aba brilhante. Por isso é fácil de transportar. Adicione um par de olhos. Aranha, vem aqui. A mochila aranha está pronta. Há uma garrafa de água em um bolso com teias de aranha. May Parker ainda está na escola. Essa garota inteligente e tímida adora estudar. Eu tô tão cansada depois da aula de educação física. Nossa, nem me fala. May, seu cabelo tá bagunçado. Obrigada. Eu preciso pegar um pouco de água. Você pode tirar meus grampos de cabelo da minha mochila? Claro, vou procurar. Você pode ir. Ai, socorro! Uma aranha! O que é esse barulho? Você não me avisou que tem uma aranha ali. Ah, não tenha medo. Ela é meu animal de estimação. Não morde. Ela é fofa, sério. Tenta acariciar. Ai, você tá certa. Ela não é tão assustadora assim. Cores brilhantes. Escolheremos a vermelha. Junte as pontas. Existem aranhas de brinquedo no centro. Faça uma gargantilha com um pingente de miçangas de duas cores. Esses acessórios em comum pertencem a uma garota em comum. Chega de ter medo de aranhas. Uma amiga ajudou May a cuidar do seu cabelo. Adicionando grampos de cabelo. Uau! Pronto! Obrigada, tá ótimo! Feche os olhos. Eu tenho um presente pra você. Ai, eu não sei o que esperar. É uma gargantilha com uma aranha. Contorne o plástico transparente para fazer peças retangulares. Faça uma gaveta comprida. Fortaleça os pontos de fixação com papel de espuma. A grama macia no fundo. Precisamos de mais musgo e galhos de árvores. Existe até uma casa? Senhor Aranha, podemos pegar algumas teias de aranha? Será um cobertor para o nosso bebê. Sim, você ouviu direito. Uma minúscula aranha azul-vermelha vai viver lá. Bem-vindo à casa. As meninas vieram ao laboratório do Dr. Alex. Hi. O cientista estava fazendo pesquisas. Uau, tem tantas coisas interessantes. Tem convidados? Viemos ver o seu laboratório. Por favor, tome cuidado. Uau, olha só uma aranha. Legal. Você gostaria de brincar com ela? Mas ele disse pra não... Ups. Oh. Ei, não toquem nada. Senhor, não somos... Oh, a aranha, ela fugiu. Help, help. Pegue. Oh, não. Mas a aranha entrou cuidadosamente na mochila de May. Bebê, você tá com medo? Que linda. Ai, você me mordeu? May, devolve! Eu disse que isso era perigoso. E acabei de começar um experimento. Venha pra casa. Desculpa. Tchau, Dr. Alex. Tchau e boa sorte. Olá, estou em Lolilu? Sim, sente-se na mesa de maquiagem. É hora de uma transformação. Ela adorou a sua nova maquiagem. Mas e o cabelo? Desfaça as fitas de cetim para fazer fios. Alguns movimentos e May colocou seu lindo cabelo para trás. Uhum!
Olha só esses tecidos. Oh. De qual você mais gosta? A escolha aqui é óbvia. Uau, é uma boa combinação. Snap, que detalhes apareceram sobre o tecido. As aranhas nos ajudaram a trabalhar na roupa. Um traje justo da Mulher-Aranha com listras vermelhas nas laterais. Desenhe teias de aranha. Faça uma máscara. Teias de aranha com fundo vermelho parecem tão legais. É hora de lutar contra o crime. Uhum! É um dia normal em Lalitown. E a Mulher-Aranha está testando seus poderes. Como faço para usar essa teia de aranha? Vou tentar atirar nela. Uau! E agora eu tô descendo. Yay! Eu me enrosquei. Eu fiz um casulo. Bom, eu preciso de mais prática. Que cor devo escolher? Essa. Faça uma bolsa para uma câmera. Uma peça de Lego será usada para fazer uma lente. Destaque as peças de metal. Adicione o obturador. O flash está perto da lente. Pegue um anel. Fixe os laços. Adicione uma corrente. Agora podemos levar essa câmera para qualquer lugar. May é muito talentosa. Além das funções de super-heroína, ela também gosta de fotografia. Mas essas não são selfies normais. Essa é uma sessão de fotos de ação. Uau, olha! Uma garota aranha! May está fazendo truques legais. Espero que as fotos fiquem boas. Vou trazê-las para a revista. Elas vão ser uma nova sensação. E ninguém vai saber que sou eu. Senhor Norte... Você quer dar uma olhadinha nessas... Inacreditável! Uau! Inacreditável! Que emocionante! Vou pagar a você qualquer coisa por essas fotos! De acordo! Olha só quem tá na primeira foto! Nós vimos! Que legal! Desenhe sinais misteriosos. Dê um pouco de textura às linhas com cola quente e brilhante. O que é isso? Um círculo mágico? Ele também voa. Despeje as bolas dentro de uma tampa. Pinte a tampa de prata. Que derramamentos misteriosos! E esses sinais parecem símbolos mágicos. Você adivinhou? Esse é um objeto da casa de uma bruxa. Ela está preparando poções em um lugar especial, estudando seu grimório e praticando magia. Vou tentar transformar uma aranha em um gato. Focus, focus! Funcionou! Ei, espera! Bobo, você derrubou meu caldeirão! Você deveria ser meu familiar. Madame Agnose? Sim? Preciso da sua ajuda. Quero que todos esqueçam que eu sou a Mulher-Aranha. Como posso dizer não a uma cliente celebridade? Ouça só o meu feitiço. Anéis de símbolos mágicos começaram a voar por volta de May. O nevoeiro desapareceu. Parece que funcionou. Quem é você? Obrigada. Você me ajudou muito. Isso é tão estranho. Eu geralmente me lembro dos meus clientes. Precisaremos de uma bobina de fita para fazer uma roda de fiar. Remova as sobras. Meça o diâmetro. Vamos precisar de um canudo também. Pegue espetos. Prenda-os a um canudo e insira um eixo com hastes. Prenda canudos em um banco de madeira. Instale divisões. A roda está no lugar. Snap! Fica bem em ouro! Podemos fazer fios de flores secas. Adicione um pouco. A roda começou a girar. Os anos foram passando. E a Mulher-Aranha envelheceu. Eu amo tricotar. Que tal um xale de teia de aranha? Como nos velhos tempos.
O fio não é o material certo. As teias de aranha são muito mais resistentes e quentinhas. Pronto! O que você acha? Pegue alguns círculos de isopor. Faça parte de um cabide. Prenda-o a um círculo. Pinte a parte inferior de verde e enrole os detalhes de plástico em um barbante. Um musgo artificial vai se transformar num gramado. Uma mola de arame! Ajude-nos! Torça para fazer uma moldura com ganchos nas pontas. Uma rede confortável está presa a dois suportes. Parece tão relaxante. Os últimos detalhes são as borlas. Brincos e fitas vermelhas decoram a rede. Ah, existem aranhas lá. Elas provavelmente pensam que a rede é uma teia de aranha. Vai haver uma tempestade em Lollytown. Aconselho a todos a ficarem em casa. O vento destruiu o balanço favorito de May. Quando a tempestade parou, a velha foi dar uma olhada. Oh, meu balanço tá quebrado. Onde eu vou me sentar agora? Aranha, me ajude. Hora do trabalho. Sua leal amiga criou uma rede super confortável para ela. É perfeito. É ainda melhor. O que eu faria sem você, minha amiga? Vamos experimentar? Eu vou ler algumas revistas.